Olá, galerinha linda aqui do canal, tudo bem com vocês? Espero que sim! Meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Passo a passo de hoje é desse lindo laço, pessoal, laço gravatinha coquete, tá? Espero que vocês venham gostar dessa diquinha de hoje. Finalzinho do vídeo, sugestão de preço. Fiz ela aqui, achei muito lindo e quis compartilhar com vocês essa lindeza. Fiz ele aqui com a fita jeans com peço pontado branco, pessoal. Maravilhoso, tendência do momento. Vamos lá para as medidas, para o passo a passo de hoje. Vou estar usando aqui biquinho de pato de 6,5. Vou estar precisando aqui de três florzinha 3D, tá? Ou como vocês conhecem, florzinha prensada. Vamos precisar de fita número 9, uma vez de 25 centímetros e uma vez de 23 centímetros, tá, pessoal? Para as pontas vai ser duas vezes de 16 centímetros e vamos precisar também da fita número 2, vai ser duas vezes de 26 centímetro, tá? Duas de 26 centímetro. Vou começar a fazer aqui com vocês essa parte aqui, tá? Vamos marcar ao nosso meio todas duas fita número 2. Marquei o meu meio, que eu vou fazer? Vou vir aqui, vou passar aqui nesse meio aqui um pouquinho de cola e vou vir e vou fazer aqui um chanelzinho, tá? Fazendo isso, pessoal, eu vou vir aqui nesse meio e vou somente colar essa aqui na marcação que eu tinha feito do meio, tá? Aqui já ficou pronta nossas pontinhas, tá? Agora eu vou vir aqui, vou pegar essas aqui, ó. Vou colocar uma rente com a outra. E vamos cortar a nossa pontinha, tá? Eu vou pegar aqui, ó, quase 1,5 e vou cortar transversal aqui, tá? Vamos fazer aqui essa medida aqui para ver se tá do mesmo tamanho, tá certinho. Vou pegar aqui cola de silicone, vou passar aqui. Vou colar essa aqui por cima uma da outra, dessa maneira, tá? Fazendo isso, pessoal, agora a gente vai fazer aqui as nossas gravatinhas. Vou fazer marcação no meio dessas fitas. Marcou o nosso meio, o que que eu vou fazer? Vou passar aqui cola de silicone nessas pontinhas. Passou a cola de silicone, é só vir aqui e passar meio centímetro aqui por cima. Com as duas fitas, tá, pessoal? Passei 2 centímetros, o que que eu vou fazer? Vou levar aqui, ó, minha marcação rente, aonde que a gente pôs aqui por cima, tá? Fiz isso, eu vou vir aqui, vou dar uma seladinha aqui pra segurar essa fita aqui, tá? E vamos fazer da mesma maneira com a outra. Fazendo isso, pessoal, eu vou vir aqui, vou colocar marcação com marcação. Vamos ver aqui se vai sobrar do mesmo tanto dos dois ladinhos. Coloca aqui um bico de pato. Sobrou o mesmo tanto desse lado, eu vou vir aqui, ó. Vou pegar esse aqui, vou colocar rente ao meio. E esse vizinho aqui, ó, bem rente aqui, ó. E vamos cortar essa pontinha que sobrou aqui.
Vou colocar o vezinho rente com o vezinho. E agora, pessoal, a gente vai alinhavar, dando aqui 6 pontos. Com o nosso lacinho pronto, pessoal, a gente vai vir aqui, vai pegar as nossas florzinhas e vai fazer o nosso cachinho, tá? Eu passo aqui em 2 pontinhas cola quente. Venho, coloco essa aqui por cima. E aqui, vamos colocar em 3 pontinhas. E vamos vir, vamos colar essa aqui por cima com 3 pontinhas por cima. Fazendo isso, eu vou vir aqui, ó, e vou colar esse cachinho dessa maneira, tá bom? Laço gravatinha coquete finalizado com sucesso. Espero que vocês tenham gostado.
Sugestão de preço, pessoal. Esse lindo laço aqui, eu tô vendendo ele de R$ 25. Fiz esse aqui no amarelo e fiz com vocês aqui no vídeo ele lilás, pessoal. Muito lindo. Se ainda você não for inscrito aqui no canal, já se inscreva. Deixa aquele like, ativa o sininho para estar recebendo todas as notificações, sempre tem novidades aqui no canal. Pessoal, faça esse laço, vende bastante desse laço, porque ele é muito lindo, não gasta tanto material e é tendência do momento, tá bom? Que Deus está abençoando o trabalho de suas mãos. Até um próximo vídeo. Tchau, tchau!